Now, what do you say? Where are we from? Olá, seja bem-vindo a mais um vídeo, meu nome é Frank. Gente, nesse vídeo eu vou trazer para vocês a notícia do dia. O cantor nigeriano Davido se tornou pai de gêmeos. Gente, isso é uma notícia boa. Muitos nigerianos estão felizes por Davido. Isso é porque o filho dele morreu ano passado com apenas 3 anos de idade. E não é somente a morte desse menino deixou as pessoas chocadas, mas do jeito que ele morreu. Ele morreu afogado na casa do Davido em uma piscina. E isso aconteceu quando ele e a esposa dele saíram. Aí eles deixaram o filho com os empregados domésticos. Infelizmente, os empregados, não sei, eles não prestaram atenção no menino. Aí ele entrou na piscina e morreu ali dentro afogado. E essa notícia deixou muitas pessoas loucas. Todo mundo fica falando, como assim? Como assim uma coisa assim aconteceu? Entendeu? Mas agora, essa notícia de gêmeos é uma coisa de alegria. Gente, para quem não conhece Davido, Davido é um dos maiores cantores de Afrobeats do mundo. Davido, Burna Boy, Wizkid, Rema, esses são grandes nomes no mundo de Afrobeats. Muito obrigado para você que assistiu este vídeo até o final. Por favor, deixa seu like nesse vídeo e também compartilhe com seus amigos. Fique ligado porque eu vou ficar trazendo muitas outras notícias aqui neste canal para vocês.